E aí, pessoal, beleza? Tio Paçoca falando, dando continuidade. Esse aqui é o vídeo 3 de 3 da minha coleção de Mega Drive, tá bom? Eu tô fazendo vídeos curtos para que não fique um vídeo chato de assistir, entendeu? Então, os dois vídeos anteriores foi da coleção de Mega Drive e um vídeo antes do Mega Drive é a minha coleção de Master System e Nintendinho. Então, dando continuidade aqui, vamos lá, pegar o primeiro cartucho. Esse aqui é um Outrun original, tem que ter um tempinho para fazer a labelzinha dele, não peguei esse tempo ainda. A carcaça dele tá toda arrebentada, talvez eu nem use essa carcaça, entendeu? Tá muito só o lixo. Então eu vou ver o que eu faço mais pra frente, porém o chip é um chip original, é um cartucho original. Precisa de um talento, né? Esse aqui é o original também, Super Monaco GP do Ayrton Senna. Ele ainda está salvando, porque esse jogo aqui usa bateria para salvar. Esse aqui eu ganhei de presente do Glauco, é um Hang-On, original, padrão Sega Genesis. Caraca, velho, eu nunca imaginei que um dia eu ia ter um Hang-On assim, sabe, físico, de pegar. Porque eu tenho um Hang-On na memória do meu Mega Drive 2017, eu tenho no cartucho de 196 jogos, eu tenho no cartucho de Sega Top Team. Eu tenho ele espalhado em vários cartuchos, mas ele assim, solto, isoladão, para pegar assim na mão, físico mesmo, é esse aqui. Beleza? Originalzão, pessoal. E o meu Rock'n'Roll Racing, original também, tá? Originalíssimo. Isso aqui é uma delícia de jogo. Beleza, pode falar para mim que o do Super Nintendo é melhor. Ok, eu entendo que o do Super Nintendo é melhor, mas a minha nostalgia é este aqui. Eu gosto muito das duas versões, só que o que eu tive o primeiro contato e o que eu mais joguei, o primeiro que eu zerei, foi esse aqui, entendeu? Por isso que a minha nostalgia é esse cara aqui. Bora pro próximo, original, tá, pessoal? Esqueci de falar. Pegar os meus jogos de navinha agora. Vocês querem ver navinha? Vamos ver navinha? Raiden, original, nacional, Tectoy, ganhei esse Raiden de presente do Cláudio. Cláudio Barro, salve, Cláudio, seu lindo. O cartucho tá lindo, cara, tá lindo. Como eu mantenho no saquinho, ele vai continuar lindo por muito tempo. Aqui, ó, que delícias. Fica aqui desse lado aqui, ó. Isso, deixa bonito, faz favor. Sonic aqui, Raiden aqui. A melhor navinha pra mim da história, que eu mais gosto de todos os tempos, é a Sonic Wings do Super Nintendo. Mas no Mega Drive, a melhor navinha que eu gosto, a mais da hora pra mim, pro meu gosto, é o Raiden, que é esse cara lindo, maravilhoso, cheiroso, cremoso aqui. Esse Zero Wings, ele é paralelo, também foi dado de presente pelo Cláudio. Salve, Cláudio! Olha lá! Zero Wings, eu tenho ele na memória do Mega Drive. Se eu não me engano, esse cartucho em amarelo também tem, ó. O de multijogos. Eu não tenho certeza não, mas eu acho que ele tem. Muito bonitinho. Ele tá com a labelzinha original dele. O cartucho não é original, mas quando ele foi vendido, ele tinha a etiquetinha. E é essa mesma etiqueta que nunca foi trocada. Vem pra cá, oi! Afterburner, que não é necessariamente um jogo de navio, é um jogo de avião, né? Afterburner 2, originalzinho. Padrão Sega Genesis. Esse aqui eu não sei se... Não, esse jogo aqui eu comprei, eu lembro de ter comprado ele. Eu ia falar que eu ganhei de presente, não, mas quando eu ganho um jogo de presente, eu costumo deixar o nome aqui atrás. Mas esse aqui eu comprei. Só não tô lembrando qual foi a ocasião, mas beleza, eu comprei. O Mythical Vapor Trail do Mega Drive veio desse jeito que vocês estão vendo aqui, ó. Comprei esse jogo aqui na Feirinha do Rolo. Foi o último jogo que eu comprei na Feirinha do Rolo que funcionou. Depois disso, só decepção, cara. Só comprei um jogo, chegando em casa, jogo pifado. Aí eu parei, cara. Parei de comprar jogo. Esse aqui foi o último jogo que eu comprei funcionando. Quando eu tiver tempo, quando eu tiver saco, eu vou pegar pra fazer a labelzinha dele. Como eu tô trabalhando muito, eu tô sem tempo por agora. Também presenteado pelo Cláudio, um legítimo original Sega Genesis Sagaia. Esse jogo de navinha é sensacional. Originalzão, tá, pessoal? Lindo, hein? Agora vamos para os jogos de esportes. Eu tenho bastante jogo de esporte, hein? Isso aqui é um Olympic Gold. Ele é...
Ele não é nem original nem pirata, ele é repro. Então, para muitos, se consideraria pirata. Agora, a pergunta é, quem é, com juízo em dia, que ia fazer repro de um jogo horrível desse? Mas ele é repro mesmo, pessoal, daquele que é reprogramado, que dá para você apagar o cartucho e gravar de novo. Não sei quem foi que teve a sandice de fazer um repro num jogo ruim desse, mas sim, ele repro. Fifazinho, esse aqui é o 95, piratinha. Mais um FIFA aqui, ó. 96, piratinha também. E por último, o primeiro FIFA, FIFA 1, piratinha também. Só que esse FIFA 1, pesado desse jeito, ele salva. Ele tem a bateriazinha aqui dentro, dá pra você colocar pra salvar. Mais jogos de esportes, que agora só tem jogo de esporte, pessoal. Eu coloquei por categorias aqui. Basquete da Tecmo, originalzinho, Genesis. Olha, vou falar pra vocês, tá? Papo 10. Depois do NBA Jam e do NBA Hangtime, pra mim, nos 16-bit, nada supera esse jogo aqui. E, inclusive, no Super Nintendo tenho dificuldade de jogar. No Mega... eu consigo jogar e consigo jogar bem. Esse aqui o titio gosta, viu? Esse aqui é um daqueles jogos de basquete avulso da EA. Lakers vs Celtics. Piratinha, tá, pessoal? NBA Live 95. Piratinha também. NBA Live 97. Piratinha também. NBA Live 98. Também piratinha. Esse aqui é um jogo de hockey, eu gosto bastante, não sei jogar, não entendo as regras, mas eu gosto bastante desse jogo. E esses dois aqui, é um de hockey e um de futebol americano. Esse aqui é legalzinho, agora esse aqui eu não sei fazer nada. Esse aqui pra mim é um peso morto aqui em casa, entendeu? Um jogo que aqui tá fazendo só peso de papel. Mas tá aqui, né? Se um dia eu precisar da carcaça, eu uso a carcaça dele e deixo o chip guardadinho em outro canto. Os meus jogos de Mega Drive são esses... Espero que vocês tenham gostado de ter assistido o vídeo. É, como vocês viram, quase que 99% dos jogos aqui, a etiqueta é eu mesmo que fiz, eu mesmo que restaurei, porque eu dou a preferência de comprar o jogo barato. E para comprar o jogo barato, muitas vezes eu compro o jogo totalmente judiado, em alguns casos até mesmo eu compro só o chip, para que saia mais barato. Eu costumo fazer isso, já é um costume meu fazer isso. E para mim tem dado certo, tenho feito, tá dando certo, eu tô feliz da vida assim. Vira e mexe eu consigo comprar um joguinho ou outro. É fato que depois que eu ganhei aquele Mega Drive ali, que tem o cartãozinho de memória, eu dei uma amornada de comprar cartucho de Mega. Eu andei comprando cartucho de Super, andei comprando cartucho de 64, mas de Mega mesmo eu nunca mais comprei não, mas eu tenho que voltar a comprar, porque senão daqui a pouco... eu vou ficar refém daquele cartãozinho ali, tá bom? E eu gosto, a minha nostalgia é isso aqui, ó. Isso aqui pra mim, pessoal, o console que tá aqui atrás, ele é só o console pra você jogar o jogo. Pra mim a nostalgia é isso aqui, ó. É isso aqui. É o jogo, a fita, você pegar assim, ó, a fita. Isso aqui, ó. É isso aqui pra mim que é a nostalgia, é isso. Entendeu? Por isso que eu dou tanta preferência para ter o cartucho, até que mesmo que seja um jogo ruim, mas eu gosto de ter o cartucho, mesmo sendo um cartucho de um jogo ruim, tá bom? Bom, pessoal, agradeço a todos vocês que assistiram esse vídeo até aqui, e na sequência eu acredito que eu vou gravar do Nintendo 64, não teve muita novidade, porém aqui nesse canal não foi postado absolutamente nada com relação ao Nintendo 64, então eu vou gravar o Nintendo 64 aqui na sequência do Paint, tá bom? Tchau, tchau, seus lindos!